Senhoras e senhores, boa noite! Hoje, live especial Phantom Day, 85 anos do Fantasma. Quem conhece esse cara aqui? Um dos primeiros personagens dos quadrinhos a usar uniforme. É isso aí. O primeiro personagem a usar um uniforme colorido. O primeiro personagem a usar uma máscara com pupilas brancas foi o Fantasma. O primeiro, muitas coisas, né? O Fantasma é um personagem que eu adoro, cara. E hoje é 85 anos do Fantasma. Então tem essa hashtag Phantom Day aí. É, ontem na live a gente combinou com o Glaucio, que é o coordenador do canal Fantasma Brasil. A gente trocou uma ideia de fazer na live de hoje uma homenagem a esse personagem que eu adoro, o Fantasma. Aqui tem uma raridade do Fantasma aqui, ó, pra vocês verem. Eu tenho, vocês não têm. Fantasma que é um personagem que eu peguei gosto por causa do meu pai, cara. Olha só, meu pai gostava do Fantasma quando era guri e começou a comprar a gibi do Fantasma pra mim. Acho que ele também dava uma morra de escadinha ali também, né? E aí, peguei muito gosto pelo Fantasma, um personagem que eu adoro, cara. É muito legal. Ele tem uma mitologia muito interessante. Pra quem não conhece, vou contar brevemente antes da gente começar a desenhar. O Fantasma é o seguinte, pra quem não conhece. O Fantasma, ele passa pra os, as pessoas que não sabem da verdade, que ele é um cara que tem 400 anos de idade. Mas o que acontece é o seguinte, toda vez que o Fantasma pai morre, o filho assume o manto do Fantasma, esse uniforme aqui vai para ele. Isso aí, cara, vai passando de pai para filho, geração em geração. Então, tem 400 anos de linhagem de personagens que vai mudando por dentro, né, o recheio do uniforme. Mas, para os nativos e para os bandidos, para os malfeitores, ele é tido como o espírito que anda. Ele é um imortal, é o cara que está ali para proteger a população. Ele combate a pirataria, ele combate traficantes, ele protege a selva de Bengala onde ele mora. Então tem essa mitologia maneiríssima que eu acho muito incrível. E aí deu liberdade para o criador, o Lee Falk, criar diversas histórias ao longo dos anos, cara. Então ele pode contar a história do atual Fantasma, que é o 21º, e ele pode contar a história do, sei lá, do terceiro Fantasma. Ele tem esse leque incrível de opções de histórias para contar aí. E passaram pelo Fantasma também diversos autores maravilhosos. Os criadores originais gráficos, que tem um traço um pouco mais simples aqui, como o Ray Moore, por exemplo, que algumas pessoas podem dizer que é feio. Eu adoro o Ray Moore, eu adoro o Cy Barry, eu adoro esses caras, realmente são artistas de mão cheia. Então a brincadeira hoje aqui vai ser desenhar o Fantasma, só que a brincadeira que eu pensei na minha cabeça foi o seguinte: Jack Kirby, que é um autor que eu gosto muito, que é esse cara aqui, ó. O Jack Kirby nunca fez uma tira de quadrinhos do Fantasma. Aí eu pensei, como eu gosto de emular um pouco o traço do Kirby, eu pensei assim, cara, e se o Jack Kirby tivesse feito uma história em quadrinhos do Fantasma? Qual seria o resultado? Então é isso que a gente vai experimentar aqui hoje, tá? Mas antes eu quero saber como vocês estão, galera. Tudo bem por aí? Fala comigo. Quem entrou agora pode chamar mais gente para participar com a gente da brincadeira, tá bom? Clica aí no aviãozinho e chama mais gente. Clica no like, no coraçãozinho, faz barulho. Vamos chamar bastante gente aí para essa brincadeira de desenhar o Fantasma, beleza? Deixa eu posicionar meu vento aqui. Vocês estão falando aonde? Fala comigo. Tem alguém aí do Rio de Janeiro? São Paulo? Minas? Não, eu não vou colorir hoje, tá? Não vou colorir. Vou fazer o esboço e vou direto para a arte final. Hoje eu vou fazer diferente do que eu fiz ontem, tá bom? Então a gente vai trabalhando. Olha aí, o Pedro tá aí, o Cláudio. Ó, o Glauco. Fala, Glauco. Ô, João. Tudo bom, meu amigo? O Dani tá aí. Osni. Gostei do teu desenho hoje, hein, Osni? Bacana, hein, cara? Tá melhorando, é isso aí, ó. Bora desenhar. Falando em bora desenhar, cara, acho que até semana que vem a gente já tem novidades sobre o curso de desenho aí, hein? Hoje eu simplesmente fiquei de 7 até agora trabalhando nele. Trabalhando relação mesmo. Mas tá ficando muito maneiro. Eu sou suspeito, né, de falar. Mas tá ficando muito maneiro. Galera de São Paulo, olha aí. Bahia! Show de bola! Não, acho que não vai dar pra desenhar o capeta e o herói hoje. Porque lembra, as lives aqui no Instagram são apenas de uma hora. Então, para eu desenhar, esboçar, arte finalizar e colorir, não rola. Teria que ser no YouTube, que a gente pode ficar mais tempo, tá?
Mas aqui no Insta não rola coisa muito longa, não. Beleza? Será que o Mike Zack vem, cara? Ontem ele tava aí, né? Eu convidei, ó. Mike Zack, vamos participar aí que é. Ele me falou assim, o The Phantom from Lee Falk, ele gosta do Fantasma. Acho que ele é fã do Fantasma. Vamos começar a desenhar? Quem quiser acompanhar aí, separa papel e lápis, tá? Eu vou fazer no estilo do Jack Kirby, beleza? Deixa eu posicionar a câmera aqui. Vamos virar. Ó, eu tô vendo os comentários de vocês, tá? Só vou posicionar aqui pra gente começar a rabiscar. E a gente vai fazer o fantasma, o espírito que anda, no estilo do Kirby. What if Jack Kirby tivesse desenhado o fantasma, hein? Cara, eu compraria muito esse gibi, cara. Tito, meu irmão. Tito's in the house, hein? Vamos começar. Esboço leve. Opa, ó, o Gui aí, tudo bem? Arte final no YouTube? Não, arte final vai ser aqui, rapaz. Vamos lá, vamos lá. Fantasma. Fantasmas on the house. Como sempre, começando com o meu querido lápis azul. Não ganho um centavo da Faber-Castell pra falar que eu uso, tá? Poderia ter colocado. Mas vamos lá. Quem sabe um dia, né? Talvez um CD. Poderia ter desempoeirado. Começar com a linha de ação. Se você tiver uma vitrola em casa, claro. Vou fazer um estilo bem Kirby mesmo, assim, com um escorço. Um escorço dinâmico bem exagerado. Vamos ver como é que vai ser isso. Ô, Mu, o curso vai ser vendido por completo, mas você pode parcelar em mensalidades, né? Pode parcelar em 12 vezes, tá? Mas você comprando, o curso é seu. É, Kirby, né? Queixudo. Tudo muito blocado, né? Figuras blocadas, né? Kirby era fera, cara. Kirby não era desse planeta, não. Na verdade, aqui eu tento emular, né, cara? Quem sou eu, né? Eu tento emular o Kirby. Com muito respeito. Arthur Cordeiros in the house. Só profissa aqui hoje na live, hein? Falta o Mike Zack chegar, né? Mike Zack chegar aí pra bater papo com a galera. Ontem ele tava on fire, né, cara? Conversando de boaça com a galera. Rasgando elogios aí. Daqui a pouco ele fala, pô, a galera fica me marcando lá, eu apareço. Ai, meu Deus. Behave, garotos. Vamos lá. Quem não convidou ninguém ainda, levanta a mão. Pois então, convide. Chama aí, bota aí no aviãozinho, chama alguém pra ver a live com a gente. Fãs do Fantasma. Cadê os fãs do Fantasma? Eu botei lá no grupo do Fantasma, lá no Facebook. Será que eles vêm? Dá pra ver aqui, peraí, deixa eu acertar a câmera pra vocês verem direitinho. Ó, tô fazendo um escorço gigantesco ali, ó. Kirby tá assistindo a live do segundo andar. Amém. Um dia ainda vou papear com o Kirby, quando eu for lá pro segundo andar também. Deve ter uma aula pra quadrinistas, né? Porque quadrinista vai direto, né, Tito? Quadrinista não pega atalho, não. Vai direto pro céu. Ah, o Rudy tá falando que o Fantasma tinha um filme antigo. Você tá falando do filme com... aquele, como é? O Billy Zane? Será que é esse, cara? Porque eu conheço um seriado do Fantasma em preto e branco que é sensacional. É um seriado de cinema, assim, sabe? Tipo, anos 40. Cara, muito maneiro. Esse filme do Billy Zane eu nem acho antigo, né? Eu acho até ok, assim, né? Não é novo, mas não acho antigo, não. Ah, Kirby. E o gato aqui do meu lado? Cara, o gato tá passando atrás da prancheta, vocês não estão entendendo. Vocês não estão entendendo o gato aqui, cara. O gato passou atrás da prancheta ali. Mô,
A gatinha tá aqui atrás da prancheta. Ela quer aparecer na live, ficar famosa. É, cara, não é tão antigo não. O seriado é bem antigo, é preto e branco, é muito legal. Aquela aqui. Vem cá. Aqui, galera, olha só. Olha a metida, olha. Vai pra lá, garota. Ih, que beleza. Garota doida. Aí. Ô, Luiz. Tá sumida, garota. Aí. Pô, 96 foi ontem, cara. Né? 96 foi ontem. Não foi antigo, não. 96 foi ontem mesmo. Muito bem, senhores. Vou fazer essa mão pra cá. Oi, irmã! Estamos aí. Tudo bem por aí hoje? Por aqui só trabalho. Ficou muito grande a mão. Eu gosto de tomar mais blocada aqui. Vamos lá. Refazendo. Eu tô com o celular, tá na minha cara. Ai, peraí. Deixa eu tentar virar aqui. Aí. Pô, desenhar com o negócio na cara é muito ruim, gente. Pelo amor de Deus. Tem que ser de circo. Não, aqui, ó. Tô com o anel, ó. O anel do fantasma, ó. A marca da caveira. Dá pra ver aí? Ó. O anel do fantasma. É pra dar poder pro desenho, ó. The Ghost Who Walks. Aumentar um pouquinho o som, né? Acho que dá pra aumentar um pouquinho. Vocês conseguem ouvir um blues aí de fundo? Vê se dá pra ouvir um bluesinho de fundo aí, pra ficar mais bonitinha a live. Fala comigo aí, dá pra ouvir um bluesinho de fundo? Forçar mais essa perna aqui. Quantas horas de treino por dia? 2 horas no mínimo. E sempre lembrar de repetir o exercício, tá? Não basta fazer uma vez, ficou bonito, vai pro próximo, não. Refaz pra internalizar. É importante internalizar. Ficou bom? Ótimo.
sinal que a próxima vez você não vai precisar repetir tanto, olhando tanto a referência. Você tem que se livrar da referência, entendeu? Para poder criar. Como eu tô fazendo aqui, ó. Esboçando e criando o desenho durante. Durante a execução você vai pensando o que você vai fazer, ó. Pode baixar sim. Pode sim, Glaucio. The Ghost Who Walks by Jack Kirby. Tranquilo, quem tá chegando agora aí? Fala comigo. Crisby Lock G tá chegando aí. Opa, obrigado, valeu mesmo. Quem sou eu? Sou apenas um aprendiz ainda. Sou só um cara esforçado. Deixa eu esforçar mais essa perna aqui, peraí. Borracha. Quero botar essa perna lá atrás. Kirby fazia muito isso, três tempos de desenho, né, na mesma figura. Se eu curto o Etrigan, gosto. É demais da conta. Afasta-te, forma vilã. Deixa emergir o demônio Etrigan. Ai, ai, ai. Entrou música cantada. Ah, legal, isso aí, garoto. Seguir os passos, né? Tá bom, isso aí, cara. Tamo aí pra isso. Senhores, acho que agora eu vou começar. Vou botar as manchas do Kirby. O que eu acho do Frank Miller? Pô, gosto do trabalho antigo dele, eu gosto muito. Alexa, diminui. Alexa, baixa. Só tô jogando umas arinhas de preto aqui. Para depois, na hora de finalizar, ficar mais tranquilo, tá? Então aí, o fantasma, o espírito que anda. The Ghost Who Walks. Cara, a história do Fantasma é tipo o Tex. Não tem história ruim, não, cara.
responsáveis são sempre legais, cara. É, o Tex das Selvas. Assisto os filmes da Marvel, assisto, claro. Muito bem, vamos começar. Acho que tá bem kirbiano, né? Dá pra vocês verem legal? Deixa eu posicionar aqui legal. Acho que tá bem Kirby. Não, não vou colorir não, Richard, não dá não. Vamos só de arte final hoje. Vamos lá, começar? Vamos de nanquim. Vou fazer o nanquim externo com pincel. Acabou que o Mike não veio hoje, viu? Pô, sacanagem. Hoje acho que ele ia gostar mais da live, não sei. Depois eu faço o anel. Tem que só vigiar o tempo aí pra... Os camaleões mudam de cor. A gente não ser derrubado. Mas esse som aqui, hein? Vou fazer o anel, fica tranquilo, dá tempo. Thiago e junto com a Anne, vamos desvendar os mistérios da natureza. Somente aqui, gratuito no Spotify e dá até para baixar os episódios para ouvir quantas vezes quiser. É só clicar no banner que a gente se encontra no podcast Coisa de Criança. Obrigada por ouvir o Spotify. Sério mesmo. Você poderia ter colocado rádio. Poderia ter escutado uma fita cassete. Talvez um CD. Poderia ter desempoeirado e ouvido um disco de vinil. Se você tiver uma vitrola em casa, claro. Mas você escolheu o Spotify. Obrigada de verdade. Continue curtindo as playlists que preparamos para você. Vantagem do pincel é essa, a área de preto sai rapidinho. Essa aqui é a mão esquerda, né? A minha mão direita é a mão esquerda dele, certo? Boa noite, tudo bem? Tranquilo? Quem tá chegando aí agora? Boa noite. Bienvenidos. Buenas noches.
Gente, aqui, pra mim, aqui é a mão esquerda. Não sei se o que vocês estão vendo aqui, ó. A minha mão direita é a mão de esquerda dele. Ó. Não é isso? Ó, mão esquerda. Não sei como que tá aparecendo pra vocês aí. Tá ao contrário? Eu não sei. Pra mim aqui, ó. A mão direita, do lado direito, é a mão esquerda do personagem. Alexa, dispensar. Ah, eu botei o alarme errado. Alexa, alarme para 20h57. Que susto, pensei que não ia dar tempo de terminar. Poxa, eu falei assim, caraca, já acabou? Não pode ser, mas não acabou não. Muito bem, vamos subir agora. Acho que já deu tempo do Donkin ele secar. Um pouquinho aqui. Tô tentando emular o máximo possível do estilo old school. Fortaleza, um abraço! Alex, um abraço. Ontem, o José, você ficou pedindo para eu mandar um abraço pro Alex, mas a live já tinha acabado, cara. Eu fiquei mandando abraço pelos comentários. Então agora, Alex, um abraço, meu camarada. Ah, a Alexa tá achando que é com ela. É com a Alexa, Alexa. Essa garota é doida. Tô usando um papel chinfrim, cara. Eu não achei o Opaline aqui na bagunça hoje no corre-corre. Tô usando um offset 120 gramas. Bem fraquinho mesmo. Guarulhos! Abração! Fortaleza, abração, galera! Se cuidem! Saúde e paz pra vocês! Ó, 48 pessoas. Acho que dá pra gente botar 50 aí, hein? Convida mais gente aí. Vamos bater um recorde de live aqui hoje, ó. Geralmente a gente coloca 40 e poucos. Vamos tentar chegar a 50, 60 pessoas. Vocês conseguem me ajudar nisso? Vocês conseguem ajudar? Nunca pedi nada pra vocês. Chico Barrafudo, Fortaleza. Abraço, Chico. Como é que vocês fazem para ajudar a botar mais gente aí na live? Fala comigo. Até já sabem, né? Tanto que eu peço. Que é o seguinte, o cara chega aqui na live, gosta do trabalho, o cara começa a seguir. Pode ser uma pessoa que esteja precisando destravar o desenho. Vai pegar minhas dicas aí. Vocês vão estar ajudando alguém, cara. Salvador, Camacari. Pô, só gente boa aí. Tito, esse pincel aqui comprei na papelaria. Foi, acho que foi R$6. Aquele, o Arthur tem um pincel aí de R$350 que ele comprou na, sei lá onde, lá na França lá. O meu custou R$6. Ó, o mito do material caro aí, ó, indo por terra, ó. Não, o pincel é bom mesmo, tô até querendo comprar outro. Já contando com o desgaste desse aqui. Depois eu vou fazer a touca, eu vou fazer com a mão, com caneta. Agora as Kirby Lines aqui, ó. Ficam ótimas de pincel. Aqui já as coisas mais finas eu vou fazer com pincel depois. Ah, é, Arthur é outro patamar, né?
Outro patamar parado. Muy bien. Bom, o que mais que eu posso fazer? Acho que o resto agora eu vou tudo de caneta. Tô achando esse pé pequeno. Depois eu acerto na caneta aqui. Deixa eu botar meu lápis aqui. Qual tinta você usa no pincel? Isso aqui é nanquim. Tinta nanquim. Tá vendo aí? India Ink. Velha! Velha pra caraca. Muy vieja. Pero es buena. A ver, vamos lá, galera. Deixa eu me posicionar agora que é a arte final. Deixa eu chegar aqui. Onde que eu... Olha, o telefone no meio da minha cara. Eu aqui tentando chegar para algum lugar aqui que eu consiga desenhar. Deixa eu ver se eu boto para cá. Vocês têm que ver, mas eu tenho que ver também, né? Me ajuda. Vamos lá. Geralmente, em condições normais de desenho, eu tava com o rosto colado aqui no papel. Lápis azul é comum? É um comum? Como assim é um comum? Explica melhor, por favor. O lápis azul é um comum? Eu não entendi a pergunta. Fala do lápis azul, qual é? O lápis azul, galera, é um recurso que vem da animação, tá? Isso começou com os animadores. Eu incorporei na minha produção lápis azul tem uns 10 anos. Antes eu esboçava tudo com lápis cinza mesmo. Qual é o lance do lápis azul? Quando você termina de fazer o esboço, você vai direto para a parte final, dependendo do seu lápis. Se o seu lápis estiver bem amarradinho, eu digo amarradinho como eu fiz aqui, com todos os detalhes já postos, você vai direto para a arte final. Depois o azul ele não interfere, ele não fica misturando igual cinza, sacou? Esse que é o mistério. Quem não tem... Ah, tem gente que fala assim, cara, não consigo encontrar grafite azul. Pode ser lápis de cor, cara. O problema do lápis de cor é que ele é feito com cera. E aí ele vai na arte final, ele vai te dar problema. Por isso que eu prefiro o grafite, que ele é feito com grafite. Surprise! Mas, cara, não tem grafite azul, não tem lápis de cor azul, não tem nada. Aí você vai esboçar, sabe com o quê? Lápis HB. Aquele de escola, duro. Tá bom? Deixa eu pegar a minha coisa mais fininha. É, você pode escanear com o filtro de azul no scanner e ele elimina automaticamente para você. Mas também você pode apagar com a borracha macia, cara. E dá certo. Recursos existem. Tô procurando minha zero... Aqui, 01. Essa trilha que eu tô ouvindo aqui é lá no Spotify, é Blues Instrumental. Desenhar sem música é tipo macarrão sem queijo, né, cara? Parece que tá faltando alguma coisa. Muy bien. Exatamente, Tito falou tudo aí. Não é o material que faz a diferença, é como você usa o material que você tem. O material não faz você melhorar o teu desenho. O material é uma ferramenta. Por isso que eu digo, não precisa ter o melhor material para produzir. Você tem que ter o material que você tem, cara.
Você tem que lutar com as armas que você tem. Cara, você com 20 reais, sei lá, vamos lá, 30 reais, você vai na papelaria e faz a festa, cara. Faz a festa. Material pra caramba. O lápis azul, ele te dá uma liberdade de esboço maior, eu acho. O seu esboço fica mais solto. Porque ele não marca tanto, você não fica tão preocupado em acertar, sacou? Essa é uma parada. Uma canetinha dessa aqui, ó. 11, 12 reais, cara. Fala pra mim, tem alguém aí assistindo a live que não é seguidor aqui do meu perfil? Chegou aqui, viu que tava passando a live e entrou pra ver qual é? Comenta aí, por favor. Tem alguém aí que chegou aqui agora? Se tiver, se identifique. Ah, é pra quem não conhece o Fantasma, esse anel que é o anel da marca da caveira, esse aqui, ó, que eu tô usando, ó. Ele soca o bandido, isso aqui fica tipo uma tatuagem no queixo do bandido. A Ingrid começou a me seguir ontem depois da live. Muito legal, seja muito bem-vinda. Deixa eu no 309 aqui. O Big Zulu tem uma semana que começou a me seguir, que legal, cara. Valeu, muito obrigado pela audiência aí. Tem bastante conteúdo já espalhado aí pra vocês. Maratonar, não sei se é o termo, né? Maratonar. Tem várias dicas aí já de desenho espalhadas aí. E nas próximas semanas sai o curso de desenho. Não custa lembrar, né? Curso de desenho, que eu tenho um curso de desenho físico, né? E agora tô migrando esse curso 100% digital. Aulas gravadas e material complementar para você baixar e assistir quando quiser. Ô, Golden Tigress! Como é que é seu nome de verdade, Golden Tigress? Que legal, como é o nome dele? Gil Borges. Ô, Gil! Não, não. Gil? Dan? Gold? Nossa, olha, a produção aqui tá fraca, pessoal. É, Girl Borges, carnavalesco, falou que as dicas estão ajudando ele. Cara, que maneiro, cara, isso. Fico muito feliz em ouvir isso. Ô, Ana é melhor, né? Golden Tigress, nem sei se é Tigress, é Tiger, né? Então é Tigress. Então tá, Ana, combinado então. Ana. Deixa eu virar aqui um pouquinho pra cá. Aí. O Everton tá aí. Como é que você tá, cara? Tudo bem? Só gente boa hoje aqui, hein, cara? Que legal, hein? Alto astral essa live, hein? Música boa, papo bom, personagem maneiro.
Beleza, tá ficando top. Obrigado. Ih, rapaz, que horas são? Vamos lá, se liga na hora aí, maluco. Tô papeando aí, esquecendo a hora. Deixa eu ver aqui. 8h40. Temos 20 minutos pra terminar esse desenho. 20 minutes to go. Ai, que legal, ó. Praticando o que aprendeu na live, aulão de cabeça. Muito legal, cara. Que bom. Cena de luta. Tá perguntando aí, cena de luta. Cara, eu posso tentar. O problema é o tempo, né, cara? Mas podemos tentar. Aí se não der, eu paro, porque é uma hora de live, tem... aí começa outra. Não sei como é que é o esquema, acho que é. É assim que a galera faz, né? Para uma, começa a outra. O lance é que muita gente vai embora, né? Mas podemos tentar uma cena de luta aí. Cena de luta, o quebra-pau entre o coronel Alado e o Curupira. Fechou? Meu sobrinho Wellington tá perguntando se com 15 anos de idade dá para treinar. Com certeza, Wellington. Não, o José perguntou. José, dá sim. A partir de 12 anos o curso. A partir de 12 anos já dá para fazer. Mas olha, eu já vou adiantando aqui uma parada. Não é brincadeira, tá? É um curso mesmo. Não é brincar de desenhar. Tem uma metodologia a seguir, exercícios a cumprir, para você poder avançar para as etapas, tá? Então tem que ter isso em mente. Geralmente a galera mais nova fica meio afobada, sacou? Só dá esse bizu aí, tá tudo de boa. Em relação à idade, dá para fazer. Queria eu, com 15 anos, ter um curso desse. Pô! O que você acha das cópias como forma de treinamento? Cópia como forma de treinamento é válido. Que não é válido copiar para poder dizer que é seu. Para estudar, eu prefiro chamar de estudo do que de cópia, tá? Vamos chamar de estudo. Você está estudando uma forma. Você não está copiando. É, aqui tá melhorando, tá vendo? Agora tem a patroa aqui, aparece aqui, amor. Não. Ela não quer aparecer, não. Por acaso o senhor já participou do evento Sketch Conan? Sketch Conan? Sketch Conan? Sketch Conacas, sei lá. Sketch Conacas Jazz Retro... Nunca participei, não. Vou confessar pra você, não sei nem o que é isso. Evento que eu participei do FIC, Festival Internacional de Quadrinhos, participei da Comic Con, CCXP, participei da Niche Comics, participei um monte de evento furadas aí. O Tito, inclusive, esteve comigo e alguns, o Arthur também, que estão aí na live agora, eles podem atestar. Agora, esse aí que você falou, não. Qual material que eu uso para colorir? Eu uso computador. Praticamente agora só computador. Mas às vezes para brincar eu uso aquarela. Guache. Marcador à base de álcool. Show? Se eu fui para Curitiba pro evento, não. O Tito foi com o Arthur aí para Curitiba, foi muito legal. Né, Tito? Ah, é hoje minha esposa agora é da produção, Luiz. Ela tá aqui lendo os comentários que eu não dou conta de ler e desenhar tudo ao mesmo tempo. Ela tá na produção aqui, mas não quer aparecer não, que ela é tímida. Acho que o aparecido da dupla sou eu.
Legal, só não precisa me chamar de senhor, mas tudo bem. Vou sim, com certeza. Se for presencial, se der, né? Mas Ana, pode me chamar de você, cara. Não precisa me chamar de senhor não, pelo amor. Esse dia eu tava vendo um vídeo antigo do canal Gico HQ, uma animação, e agora já perdi a mensagem, foi mal. Valeu, Matheus! Obrigado, garoto! Gente, pincel não se pega de lado não, tá? Eu tô pegando aqui porque é assim de ponta que segura, ó, tá? Aí. Você acha bom ter um sketchbook em mãos? Muito importante ter um sketchbook em mãos. Diria que é fundamental. Eu tenho um, não, eu tenho alguns sketchbooks. Tem pequenininho que anda na mochila, tem um grande que fica aqui do meu lado, tem um que minha mulher me deu agora de Natal, que eu adoro, que ele tem um papel liso, que eu tô fazendo um monte de lives usando aquele papel. É da Tilibra, bom pra caramba. Então tenha sketchbooks. Tem uns baratinhos, tem sketchbook de 15 reais, sabe? Não precisa ser coisa cara, não. No pior das hipóteses, você faz um sketchbook pra você, cara. Prefere rabiscar no sketchbook ou outra coisa? Cara, eu prefiro rabiscar onde puder. Eu adoro desenhar, cara. Então, onde tiver... Cara, quer ver uma coisa que eu faço muito? Quer dizer, fazia, né? Agora tá proibido de sair, restaurante, essas paradas. Eu ia no restaurante, eu pedia a caneta do garçom, eu ficava rabiscando naquelas toalhas de papel, adoro desenhar aquilo. Minha mulher brigava comigo. Pô, para de desenhar um pouquinho! Então não tem essa não, eu desenho onde der. O Andrade tá dizendo que viu um vídeo seu no canal Gico HQ, você falando de uma animação dos Estados Unidos. Ah, é o Electric Negro. Ainda não rolou não, cara. Tá em fase de pitching. Por enquanto só pitching. Ainda não firmou nada. Eu só fiz o concept art dos personagens só. E dei uns pitacos no roteiro. Well done, my friends. O Fantasma por Jack Kirby. Deixa eu ver, what time is it? 10 para as 9, tá quase. Ainda dá para fazer umas firulas aqui. Deixa eu posicionar melhor aqui, peraí. Andiamo a ser nas firulitas. Ficou bonito, hein? Cara, acho que eu vou escanear esse desenho e vou colorir. Se eu faço arte em parede? Não, não. Ainda não. Só no papel mesmo. Aí. Se eu fosse pintar, eu ia pintar... Glauco, cara, eu acho que eu ia pintar de roxo. Eu tenho um carinho pelo vermelho, né? Porque foi o que eu aprendi a ler vermelho. Mas... acho que eu faria roxo. Eu brinquei muito com o fantasma, bonequinho do fantasma vermelho, que é da Gulliver. Brinquei pra caramba com aquele bonequinho.
50 pessoas, 55. Vamos bater o recorde de 60. Vai, vai. Recorde de 60. Vamos lá. Chama mais três aí pra gente botar 60. E sem o Mike Zeck, hein? Se o Mike Zeck tivesse aí, já tava com 70 pessoas aí. Que o cara é muito bom, cara. Que sujeito maneiro, cara. 60! Batemos 60. Quem dá mais? Quem dá mais? Vamos chegar a 70 aí. Ah, deixa eu avisar. Semana que vem, provavelmente, a gente deve ter uma sequência de lives que eu vou fazer uma revisão com vocês, tá? Vai ter uma revisão das matérias dadas até agora. Ó, parece até aula, hein? Aula de verdade de escola, hein? Hã? Uma revisão. Provavelmente na semana que vem, a semana que vem ou a outra, tá? A gente vai ter uma sequência de três lives, três dias seguidos, para fazer a revisão de tudo que foi passado lá no Telegram. Quem ainda não entrou no Telegram, entra lá, baixa o material que tá lá. Vamos fazer de novo para revisar cabeça de frente, homem e mulher. Vamos revisar corpo, teve gente que perdeu a aula. Vamos fazer isso. Vamos revisar esse material todo que eu passei para vocês. Tá? Então vai marcando na agenda, semana que vem, sequência de lives de aula, só aula, só aulão, aí não vai ter redesenho de personagem, isso aí vai ficar para outra semana, tá? Semana que vem vai ser aula, semana que vem ou a outra, tem que ver aqui no meu cronograma. Então quem tá afim de repassar o conteúdo, ou quem chegou agora no perfil, não sabia de nada, essa é a hora. Dedo sujo, já desenhou o quê? Deixa eu ver aqui. Perguntou aqui, desenhou algum boneco de brinquedo? Não, eu brincava muito de bonequinho de... Tá ali na minha estante lá atrás, quando eu faço os vídeos lá no YouTube eles aparecem. Aliás, vou ficar o convite pra vocês aqui, ó. Meu canal no YouTube fala de quadrinhos antigos, tá? Quem quiser conferir, é só chegar lá no YouTube e bota Gico HQ. Busca lá Gico, que é o meu perfil, HQ, que significa história em quadrinhos. Aí vocês vão ver aqui o meu cenário completo, aqui, que aqui nas postagens só dá pra ver um pedacinho, né? Olha aí. Que tal, pessoal? O que vocês acharam? Gostou? Ficou maneiro? Faltou assinar, né? Assinar e dar o crédito. Deixa eu botar aqui, assinar e dar o crédito do He-Man. Ó, falaram He-Man ali, eu falei He-Man. Obrigado, Ana. Obrigadão mesmo. Aí, gente, o que aconteceria se Kirby tivesse trabalhado no Fantasma? Seria muito maneiro. Eu queria muito a minissérie do Fantasma pelo Jack Kirby. Vou chegar pertinho pra vocês verem, pera aí. Vamos lá, vamos pertinho agora, ó. Aquele passeio final aí, ó. Ó o lápis azul lá, é muito lindo o lápis azul, gente. Isso aqui é o seguinte, não pode apagar agora, tá? Tem que esperar uma hora por aí pra apagar com segurança, né? Passeio aí final no desenho, que eu já vou dar tchau pra vocês. Deixa eu ver que horas são. Isso, 5 para as 9. Tá na hora de acabar, ou eles acabam, né? Ó, detalhes da... Isso aqui, essas linhas sinuosas, é uma coisa bem característica do trabalho do Kirby. Tá? Olha aí. Curtiram? Show de bola, né? Foi muito legal. Deixa eu virar pra dar tchau pra vocês. Peraí. Opa! Olha eu aí. Tô descabelando. Cara, ó, até agora trabalhando. Tem que comer alguma coisa, tem que tomar um banho. Nossa! Mas vai valer a pena, vai valer a pena. O trabalho tá ficando, desculpa a falta de modéstia total, mas o curso tá ficando muito maneiro, muito maneiro. Maneiríssimo. Eu tô vendo as aulas e, cara, essa aula tá maneira demais. E o material junto, né? O material complementar. Eu tô escaneando, tratando. Então o cara vai ver a aula lá. Ele vai ter o exercício do lado. Então ele tem, olha só, duas fontes de informação. A videoaula, que ele pode assistir e pausar. E o material impresso, para ele poder fazer o desenho, olhar e comparar ali do lado. Cara,
Eu só ficava pensando assim, cara, se isso existisse quando eu era, né, assim, quando eu tivesse, sei lá, meus 15 anos, como falaram aí, pô, ia ser muito bom, cara. Hoje eu tava desenhando o triplo do que eu desenho. E eu tive que fazer tudo na marra, né, cara? Alexa, dispensar. Mas é isso, senhores, foi um enorme prazer, senhores e senhoras, hoje, né? Foi muito divertido, muito obrigado pela companhia. Batemos o recorde aí da primeira... Passamos de 60 pessoas, foi muito legal. Então vamos ver se na semana que vem vocês podem comparecer à aula. E a aula mesmo, vai ter que separar material de desenho, lápis, papel. Vocês têm que participar comigo da aula, tá? Vamos fazer a revisão de desenho da cabeça humana, masculina, feminina. Revisão do desenho do corpo masculino e feminino de frente, tá bom? Para vocês poderem pegar esse conteúdo que já foi passado. Eu já comecei a fazer isso aqui, tem mais de um mês, cerca de um mês e pouco, né? Então tô na hora de fazer uma revisão, tá bom? Preparando já, aquecendo vocês aí pro curso de desenho. Eu sei que não é todo mundo que vai poder fazer, mas aqueles que querem fazer já vão sentir aí como é que é a pegada. E o que eu vou mostrar é a pontinha do iceberg, porque o curso tem muito conteúdo, muito, muito, muito conteúdo mesmo. Vai ser embasado, vocês vão ter muito tempo para treinar. Não é um curso que você vai ter que fazer em 3, 4 meses. Vai ser longo. Vocês vão poder treinar no tempo de vocês e repetir à vontade, porque eu não quero só alunos, só clientes. Eu quero evolução de vocês. A evolução de vocês vai fazer com que o curso cresça, tá? Então não adianta para mim, comprei o curso e larguei. Não quero isso, tá? E uma coisa, os 50 primeiros alunos vão ter uma paradinha extra aí, tá? Então já fica esse spoiler aí para semana que vem. Mas a gente se vê, talvez essa semana eu volte com mais uma live, vamos ver durante a semana como é que vai ser o expediente aqui, mas semana que vem com certeza a gente vai se ver de novo aqui nas lives e todos os dias aqui nos posts. Beijo grande, abraço, se cuidem e bora desenhar. Tchau!